João capítulo 4, versículos 32 a 34, a palavra de Deus diz: os discípulos não entenderam e disseram: quem te trouxe comida? Jesus explicou: a comida que me mantém ativo é fazer a vontade daquele que me enviou, concluir a obra que ele começou. Quando olham ao redor, vocês não dizem que em 4 meses será o tempo da colheita? Muito bem, agora eu digo, abram os olhos e vejam o que está diante de vocês. Os campos samaritanos estão maduros, é tempo de colheita. Na verdade, a gente vai falar também no programa, na segunda parte, no segundo bloco, sobre alimentação, não é isso? E aí eu estou destacando esse versículo onde Jesus disse que ele, a comida e a bebida dele são fazer a vontade do Pai. Não é? Então, eu queria colocar para você, qual é a sua fome? Você tem fome de quê? O que é que te alimenta? O que é que te sustém? Não estou falando agora fisicamente, claro. Eu estou falando espiritual e emocionalmente. Jesus, ele tinha uma missão, ele tinha um propósito. Jesus veio, nasceu de Maria, né, do ventre de uma mulher e bebezinho. Não existiam vacinas naquela época, não é? Jesus nasceu de Maria, veio como homem e ele habitou entre nós, ele andou aqui como homem, cumpriu seu ministério, mas ele tinha um propósito, ele tinha uma missão. E a missão dele era fazer a vontade do Pai que o enviou. Então, Jesus, ele tinha um foco, ele tinha um alvo, tudo que ele fazia era para cumprir a vontade do Pai. Tudo que ele vivia, tudo que ele fazia quando ele caminhava, quando ele andava, era fazer a vontade do Pai. Ele não fazia a sua própria vontade, não é? Até ali na cruz, quando ele estava, próximo a ser crucificado, ele disse: Pai, se possível, passa de mim esse cálice, mas não seja feita a minha vontade, sim a tua vontade. Claro que Jesus ali era como homem, ele filho de Maria, né? Ele era homem, filho de Deus, ele também era Deus. Como homem, ele sentia toda a dor do homem, a fome, a sede, as aflições do coração. A Bíblia diz que ele chorou, inclusive, sangue, não é? Ele suou sangue, então ele sentia no seu corpo tudo que o homem sente. E ali ele disse: mas que não seja feita a minha vontade, e sim a tua vontade. E você sabe qual é a sua missão? Você sabe qual é a sua missão de vida? Qual é o seu propósito de vida? Sabe quando a gente não sabe qual é o nosso propósito, a nossa missão? A gente vive ao léu, tipo aquela música famosa, deixa a vida me levar, vida leva eu. Você vai vivendo, ainda fala, né? Sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Que bom, seja feliz e agradeça sempre, mas não deixa a vida te levar. Ah, não é a vida que nos leva, nós é que temos que seguir, caminhar, olhando para um alvo com uma missão. Você sabe qual é a sua missão? Você tem uma missão de vida? Você fala assim: ah, eu não sei, eu acordo, vou para o trabalho, depois eu chego, faço, às vezes eu... Né? Você vê muitas vezes em Belo Horizonte, que é considerada a capital dos bares, né? Os bares sempre cheios, de segunda a segunda tem gente no bar, bebendo, assistindo futebol. E a vida daquela pessoa, ela vai um dia, um ano, 5 anos, 10 anos, a mesma coisa. Não cresce, não realiza nada na vida, não realiza nenhuma função, não adquire nada na vida, porque está vivendo ali, deixando a vida te levar. Você precisa entender que Deus criou você e a mim com uma missão. Ele criou a nós com uma missão, com um propósito. E o maior propósito que Ele nos criou foi para ter um relacionamento com Ele, e foi para ter um relacionamento uns com os outros. Ele nos criou para viver uns para os outros. Se você é uma pessoa que se diz cristã e vive para si, para os seus próprios prazeres, para os seus próprios deleites, para os seus próprios... tudo, curtir a vida sem ser instrumento de Deus na vida de outra pessoa, sem ser usado por Deus na vida de alguém, sem levar o que você tem, compartilhar o que você tem com o outro. Isso que você tem é o quê? É a sua vida, é o seu tempo, é o seu dom, o seu talento, o seu pão, realmente, as suas coisas materiais. Tudo que nós temos deve estar submisso à vontade de Deus para a gente compartilhar com o outro. Por isso é
que o programa é tão bom, os profissionais aceitam o nosso convite, vem fazer o quê? Compartilhar o conhecimento deles com você. Vem compartilhar o conhecimento deles comigo. Vem nos ajudar, porque eles têm uma missão de vida, não é assim? E você precisa entender que você tem uma missão de vida, você tem um propósito de vida. E Jesus disse assim, olha, a minha comida é a minha e a minha bebida é fazer a vontade de Deus, a vontade do meu Pai. A missão dele era claro, o propósito de vida dele era claro, era cumprir a vontade de Deus, não é assim? Então nós precisamos entender que nós todos temos, não pense que você não, não, eu não, comigo é diferente, eu sou pior que os outros sim, o fulano tem, a fulana tem uma missão de vida, mas eu não. Está enganado, você tem sim uma missão, um propósito na sua vida. Deus criou a cada um de nós de uma forma individual, de uma forma linda e de uma forma muito única. E Ele nos deu a cada um de nós dons e talentos. E esses dons e talentos são para serem usados para ajudar o outro, para abençoar o outro, para nos abençoar a nós também e aos outros, não é? Agora, você pode pensar que não tem um dom, um talento, mas é claro que você tem. E você vai descobrir se você ainda não descobriu. Tenho certeza que Deus vai te orientar, que Ele vai te direcionar, que você vai entender o propósito. Pode voltar então um pouquinho, Flavinha, para mim, que eu vou terminar com esse versículo aí. Um outro versículo que eu quero compartilhar com você, que é, finalizando essa palavra, é isso. João 6:27 diz, o pão da vida não gasta energia lutando por comida perecível como aquela. Trabalhe pela comida que permanece, comida que sustenta a vida eterna, comida que o Filho do Homem providencia. Ele é o que ele e o que ele faz são permanentes, porque tem a garantia de Deus, o Pai. Que coisa linda, né? Outra tradução diz que a gente não deve lutar pela comida corruptível, quer dizer, essa comida que a gente come hoje, que faz, né? Se você come uma comida saudável, gostosa, ai, te dá aquele prazer gostoso do paladar, você recebe toda aquela delícia, seu cérebro funciona bem, a gente vai conversar sobre isso também daqui a pouco, e ela te alimenta, mas amanhã ela já não está mais aqui, não é assim? Seu organismo pega o que é bom e depois é uma comida perecível, é uma comida que se você deixar muitas vezes antes de fazer, até fora da geladeira, ela vai o quê? Vai estragar. Então que a gente lute, que a gente viva, que a gente queira, deseje a comida incorruptível, a comida permanente, que é o alimento da palavra de Deus, do próprio Deus, que é o pão que nos alimenta. E a vontade de Deus, fazer a vontade de Deus, que você viva, acorde, dizendo, Deus, qual é a tua missão para mim hoje? Qual é o teu propósito para mim hoje? O que o Senhor quer fazer através da minha vida hoje? E Deus, com certeza, pode usar você e pode fazer de você um instrumento lindo, afinado com o Espírito dEle, com o Espírito Santo, para que você não viva ao léu, não viva cada dia simplesmente curtindo, desfrutando das coisas boas que a vida tem, mas que você saiba que você tem um chamado, uma missão para fazer diferença na vida das pessoas, para sair da sua zona de conforto, para abrir mão um pouquinho também dos seus prazeres e para viver para o outro, porque foi isso, para isso que Deus criou a mim e a você, fazer a vontade dEle. Não quer ficar um segundo por fora da nossa programação? Agora você pode nos acompanhar através das plataformas digitais. Não perca tempo. Acesse, curta e siga-nos. Fique por dentro de tudo o que acontece por aqui. Rede Super, inspirando você.